Mito, aqui é o Malandro202, trazendo aqui pra vocês o nosso canal, senhores, mais um episódio da nossa série de The Sims 4 pra vocês, a saga da família Kardashian, que está aumentando, né? Tudo assim, tudo que der certo, tudo indica, é que Mariko vai estar sendo parte da nossa família, né? Se você não sabe do que eu tô falando, é porque provavelmente você não acompanha a série e não é inscrito no canal, então super recomendo você assistir esse vídeo até o final pra você se envolver aí com a família Kardashian e depois se inscreve pra você não perder mais nenhum episódio. Cara, essa série é gigante, tem episódio pra caramba, tá muito bacana, então clica no botão vermelho e inscreva-se aqui embaixo, aproveita e conheça meus cachorros que ficam latindo enquanto eu estou aqui gravando vídeo, não é mesmo? Que coisa bonita, gente! E se você já é inscrito, se você já manja, já deixa o seu gostei e vambora, que tudo indica que o episódio de hoje vai ser o episódio em que os gêmeos vão virar adolescentes, senhores. Então, já deixa o seu gostei que hoje promete, adoro quando se envelhece! Mas bom, galera, realmente o episódio de hoje indica que vai ser o episódio que os gêmeos vão virar adolescentes. Por quê? Porque falta 2 dias pra eles estarem envelhecendo e, cara, tem que envelhecer, né? Não vamos esquecer aí o aniversário igual a gente já fez com a Carmen, né? Que tá sendo aqui a vovó mais estilosa que você conhece e respeita, senhores. E, bom, Carmen, você tá no esquema aí pra tá fazendo um bolo pras crianças? Só falta tomar um banho, então... Gente, o quebra-pau ali rolando ali, ó. Observa pelo espelho. Olha o quebra-pau rolando. Vamos voltar aqui a focar na série, que eu não consigo. Meus cachorros são muito bonitinhos. Até quando eles estão brigando, eu acho eles bonitinhos, né? Bom, Carmen toma um banho. Depois de tomar um banho, vai fazer aquele bolo de vó, né? Na verdade, de mãe. Festival romântico está na cidade. Galera! Olha a Erika, ficou velhinha também! Minha vizinha disse que um beijo no festival romântico vale 10 beijos em qualquer lugar, segundo ela. Olha! Segundo ela, tem uma vibração especial no ar. Vamos conferir? Não, Erika! Não! Olha só ela, a Erika mandando aí! Mano, não, não, a Carmen não é infiel. A Carmen não é infiel. A Carmen não é esse tipo de pessoa. Você não quis quando ela tava novinha, saradinha? Agora que ela tá uma vovó delícia, uma vovó estilosa, uma vovó de ar. Afro, tu vai que tá querendo aqui alguma coisa? Ah, qual foi, garota? Se liga. Se liga. Mano, e ela mandou assim a cantada no seco, mano. Tipo aí, vamos se catar no festival? Foi tipo isso. Ô, louco, rapá. Pelo amor de Deus. Mas, bom, vamos só deixar... O querido mordomo, você primeiro tem que levantar a... Nossa, olha só. Que cuzão, mano. A gente... qual foi? Primeira vez que a gente vê ele fazendo a coisa errada, hein, Anselmo? Qual foi? Cadê? Eu consigo repreender ele? Deixa eu ver aqui. Gente, espera aí. Agora que eu vi, eles nunca sequer nem se apresentaram. O cara trabalha na casa e eles nunca se apresentaram. Vamos se apresentar? Olá, tudo bom? Eu sou sua patroa, dona Carmen. Gente, dona Carmen, muito nome de vó. Tudo bom? Espero que você não morra tão cedo, porque você tá idoso e a gente gosta muito de você. Ele tá reclamando que não tem uma cama, é isso? E ela tá falando o quê? De comida. Carmen, nos representa, né, senhores? Olha que coisa bacana. Mas, bom, deixa eu só colocar ela pra comer alguma coisa, deixar ela toda verdinha e aí eu já coloco... Ó, ela tá feliz quanto das férias, ó. Renovada, que delícia, lar doce lar, muito bom. Cara, gostei de fazer férias, cara. Férias é bem bacana. Mas, bom, deixa eu colocar ela pra fazer... Tem que ser alguma coisa vegetariana, mano. Salada verde, vai. Faz uma salada aí. Prepara a salada pra você tá comendo. A Carmen tá aqui brincando com quem? Com boneco de ação perseguidor púrpura. Ô, louco! Olha só! Aí, Carmen! Vou te inscrever no Masterchef, hein, mano! Ó, cortou! Olha só! Fazendo os malabarismos louco! Moleque! Boa, galera! O Eduardo voltou do trabalho e fez um ótimo trabalho. Ih, tá muito... Nossa, tá morrendo de sede. Anselmo tá tomando um banho ali? Ok, deixa o Anselmo tomar um banho ali, a gente toma um banho aqui. E assim que os dois banhos acabarem, a gente resolve esse problema com aquele jeitinho que a gente criou da hora, né, mano? Que é o quê? Vocês sabem, né? Hoje é noite dos solteiros no bar, vamos sair com esse gente nova. Gustavo Almeida, tu é um brother muito estranho, Gustavo Almeida. Tu tá sendo tipo babá 2. Não seja o babá 2, Gustavo Almeida, pelo amor de Jesus. Mas ok, o Anselmo já saiu do banho, o Eduardinho já saiu também. Vamos fazer aquele esquema da hora que só a gente sabe. Ter empatia... Ah, não, peraí, esse aqui é o Celso, gente, pelo amor de Deus, aqui.
Eu quero o Eduardo. Vamos vir aqui beber plasma compelida a beber profundamente. É isso aí que a gente quer, molecote. Chega lá chegando, resolve o seu problema de sede, que o mordomo não vai se importar. Ok, galera, conseguimos resolver aí nosso problema. E seguinte, aproveitar que ele é de noite, o Eduardo queria ter alguns pontos de lógica. Não lembro se vocês lembram, atingir nível 3 habilidade de lógica é uma coisa que ele real tava querendo fazer. Então vamos colocar ele ali pra estar treinando um xadrez. E o Caleb tá mandando, ei, que tal uma bebida? Eu realmente queria mudar de cenário e conversar um pouco. Ô, Caleb, pelo amor de Deus, você já morreu, Caleb. Você já morreu e continua mandando mensagem pra cá? Ô, louco, rapá. O seu filho aqui quer praticar um xadrez. E eu adorei essa mesinha de xadrez debaixo dessa árvore, cara. Eu achei que ficou muito, muito style. E ó, satisfação sanguínea. Ó, combinou, gente. O plasma do mordomo combinou aí pro Eduardinho. Então é o plasma correto. Vamos manter esse mordomo por perto. E olha, moleque. Tudo indica que a próxima vez aqui, ó. Próxima vez que ele for pro trabalho vai ser a vez que ele vai estar sendo promovido, né? Mas, bom, o aniversário das crianças agora real tá chegando, galera. Deixa eu estar dando uma olhada aqui. Cadê? Eu sempre esqueço onde é que eu olho essa buçanha. Aqui, ó. Tá, falta um dia só. Então, assim que a Carmen acordar, deixa eu ver se... Ah, não. A Carmen já tá no esquema, moleque. Vamos vir aqui e vamos cozinhar um bolo bom. Deixa eu ver se tem um bolo diferente, mano. Sempre é o bolo branco, o bolo de chocolate e o bolo de hambúrguer. Eu queria um bolo diferente. Bolo de morango, hein? Passou ali um bolo de morango, bolo de confeitos azul. Bom, já que as crianças são roxa, vamos fazer um bolo azul pra eles? Acho que faz todo sentido. Boa. E o Anselmo descobriu que o Celso é um alienígena. O Celso tá incomodado com isso? Não, tá cagando. Então é isso que importa, né? Se ele tivesse ficado incomodado, aí eu ia ficar triste. Mas, bom... Carmen fazendo o bolo, Eduardo tá ali praticando o xadrez que ele queria. E vamos agora preparar... Nossa, ela guardou o bolo. Por que que tu guardou o bolo, louca? Abre aí, mano. Pega o bolo aqui. O bolo tá novinho. Bota o bolo aqui, mano. Ô, louco, ela já tava querendo já não deixar as crianças envelhecer. Tipo, tive o meu aniversário esquecido e agora todo mundo vai ter o seu também. Mas ok, colocamos uma velinha. Como da primeira vez a Paola envelheceu primeiro, vamos envelhecer primeiro aqui o Carlos Daniel, galera. Vamos colocar o Carlos Daniel pra estar sendo um adolescente aí primeirinho. Nossa, vai envelhecer fedido. Vai envelhecer fedido todo cagado. Mas ok. Assoprou. Vamos ver como é que vai ficar a versão adolescente aí de Carlos Daniel. Vai, meu filho, força nesse pulmão. Força nesse pulmão, garoto. Meu Deus, olha o cabelo dele, gente. Que style. E Carlos Daniel cresceu. Vamos aqui escolher, então, uma aspiração pra ele. Eu acho que a gente pode colocar uma coisa artística. Ele se mostrou um garoto que gosta dessas coisas artísticas, geniais e tudo mais. Então, criatividade, talvez, galera. Criatividade ou conhecimento. Ô, louco, mestre vampiro. Não, pelo amor de Deus. Gênio da informática, quer saber tudo sobre jogos de computadores e dessa carreira. Sim, renascença, quer saber várias coisas de uma vez só. Esse sim quer ser inteligente e hábil em mecânica ao mesmo tempo. E criatividade, vamos ver aqui. Quer ser um pintor extraordinário, gênio musical e autor best-seller. Não, eu acho que aqui a vibe dele vai ser de conhecimento mesmo. Talvez um cérebro nerd. Quer ser inteligente e hábil em mecânica ou... Quer ser muito bom em várias coisas ao mesmo tempo. Cara, eu acho que seria legal ele ser um cérebro nerd. A gente nunca teve um sim de cérebro nerd. Eu acho que o outro a gente já teve. Então ele ganhou aí habilidade de mental, ele aprende as coisas rápido, ele é alegre. E eu podia colocar que ele é o quê? Romântico, criativo, não paquerador... A gente podia... Não, paquerador, né? Não, paquerador seria bacana. Galera, eu acho que se a gente focar muito no lance dele ser genial também, tipo, de ir pegando traços geniais demais pra ele, ele vai ficar um sim meio bundão. Então, eu vou colocar... Ele já é alegre. Eu vou colocar, talvez, aqui que ele é preguiçoso. Não, não faz sentido, né, mano? O cara quer ser genial e é preguiçoso. Adora ar livre, materialista. Enjoado. A gente não... Asseado, o que é isso? Esses sim tendem a ficar felizes quando estão fazendo tarefas domésticas. Podem entrar em frenesi de limpeza e ficam muito desconfortáveis em ambientes sujos. Mano, nunca tivemos um sim assim, cara. Então vamos pegar esse traço aí pra ele. E olha só como ficou. Caramba, mano, ficou muito louco. O cabelo combinou com a cor da pele.
brother. Bom, depois a gente mexe aí no look deles. Vamos aqui agora, tá envelhecendo a Paola, né? Coloca aí umas velas nesse bolo, pelo amor de Deus. Ninguém pega pedaço desse bolo. Boa. Paola colocou as velas. Vamos tá soprando. Eduardo chegou aí pra tá vendo seus sobrinhos envelhecerem. Assoprou Paola, todo mundo comemorando com ela. Ai, que bonito. Ô, louco! Adolescência. Olha só, a gente não consegue ver como ela ficou, porque o bagulho tá bem em cima. Mas, bom, Paola é segura de si. Eu acho que a gente pode colocar pra ela... Natureza? Deixa eu ver. Esse sim quer saber tudo de pesca. Esse sim fica entusiasmo com ar livre. Curadora, quer colecionar de tudo. Botânica autônoma, quer cultivar plantas e se tornar um expert em jardinagem. Pô, seria louco, hein, mano? Seria louco. Popularidade, deixa eu ver. Cara, eu acho que popularidade talvez não seja pra ela, hein, mano? Líder do bando, quer liderar o melhor clube da cidade, ó. Ô, louco. Estrela da comédia. Nossa, se bem que liderar o melhor clube da cidade seja, é um negócio legal também, mano. A gente nunca teve nada assim. Depravação. Será que a gente pode colocar alguma coisa de depravação? Inimiga pública, rainha das travessuras? Eu acho que um rainha das travessuras funcionaria com ela, porque ela é bem elétrica e tal, e brincava bastante. Rainha das travessuras pode ser uma boa. Ou pode ser uma atlética, né? Eu não vou colocar outro sim maromba. Vamos colocar um sim que quer ser estrela da comédia? Eu acho que pode ser bacana um sim que quer ser estrela da comédia. Então, ela é confortável, confiável e a gente podia... Confiante, na verdade. E eu acho que a gente podia colocar que ela é pateta. Sucesso! Olha só que gata, mano! Ficou bonitona, Paola, rapá! Moleque! Os dois são muito narigudos! Por que que os dois são narigudos, mano? Olha só, pior que eles não parecem um com o outro. Mas ok, galera, temos aí os nossos dois sims adolescentes. Eu acho que agora a gente precisa tá dando uma reformada aí nesse quarto, né? Então deixa eu pensar em o que que a gente pode tá fazendo. Primeiramente, vamos se livrar das coisas de criança, né? Uma coisa que a gente fez bem, galera, cada cama tinha essa lâmpada de pesadelos e nenhum deles teve medo do monstro que fica debaixo da cama. Isso foi bem bacana. Mas ok, como uma quer ser mestre da comédia, o outro é... Eu esqueci já o que ele quer ser, mas ele é um sim criativo. A gente pode manter essa vibe colorida no quarto, que eu acho que fica bem bacana. Então, vamos escolher aqui um papel de parede. Ó, pontos de cor. Ó, só porque eu falei um bagulho colorido, rapá. Não, ai, é que eu gosto tanto desse papel de parede coloridão. Eu gosto tanto desse papel de parede. Deixa eu ver se a gente tem ele de outra cor, que não fique uma coisa tão infantil. Azul, amarelo. Eu acho que eu coloquei preto e branco aqui. Ai, moleque, aí fica muito igual. Todo verde, ó, todo verde fica show, hein? Lilás, rosinha ficou legal. Esse é, ó, como eles são roxos. Moleque, eu vou botar aqui, eu vou botar uns bagulho roxo. Como eles são roxos, eu acho que fica show. Bom, deixa eu... Eu queria só... Ai, copiei o negócio errado, mano. Eu queria copiar a lâmpada, copiei o bagulho errado. A gente só precisa colocar aqui umas lâmpadas no quarto deles, porque tá muito escuro aqui, né, mano? Mano, tem uma lâmpada de nuvenzinha, moleque! Eu acho que eu vou botar... Ah, não, fica muito feio, mano. Ah, fica muito feio. Deixa eu ver aqui alguma lâmpada bacana pra gente tá colocando no quarto deles. Ah, acho que eu vou colocar essa aqui padrão mesmo, não tem problema não. Sucesso! Agora eu preciso pensar... Nas camas, eu manter, não vou trocar as camas, né, cara? Eles ficaram mais velhos, vamos estar trocando as camas. E vamos, na verdade, deixa eu olhar o piso primeiro. Eu gosto desses pisos coloridos, brincalhões, que tem texturas e tudo mais. Gosto bastante. Esse aqui, eu não tô usando em quarto nenhum, mano. Deixa eu ver se eu consigo alguma cor legal pra esse piso aqui, galera. Cinzinho assim? Talvez nesse mesmo tom de verde. Não gostei. Ah, acho que eu vou deixar o piso que tá. Talvez eu deixe até o tapete, que eu gosto muito desse tapete. Deixa eu ver. Ó. Acho que o tapete não vai casar, mano. Eu vou deixar ele coloridão mesmo. Ah, mano, eu gosto tanto do tapete. Deixa até o tapete. Cara, eu queria umas camas meio futurista, mano. Mas uma cama de solteiro, a mais futurista que tem é essa daqui. Só que ela não tem cor legal de roupa de cama, mano. Ah, essa daqui é bonitinha também. Eu acho que essa daqui é a que combina mais com adolescente, mano. Deixa eu ver. Ih, moleque, curti essa daqui. Vamos copiar
E vamos botar aqui do outro lado. Ô, minha querida. Eu gostei o fato de uma ser branca e outra ser preta no negócio. Nossa, mas esse quarto tá muito colorido, gente. Esse quarto tá muito colorido, gente. Nossa, mas esse quarto tá muito estranho esse quarto aqui, rapaz. Bom, mas o que a gente pode estar colocando dentro do quarto que eles vão gostar? Acho que eu vou colocar, galera. Como a Paola quer ser uma grande comediante, eu vou colocar dentro do quarto um microfone, que eu acho que é sucesso. E aí ela vai praticar e tudo mais. Então vamos colocar aqui um microfone dentro do quarto. E agora pro Carlos Daniel. Carlos Daniel! Eu esqueci o que o Carlos Daniel quer ser na vida. Eu acho que talvez o que vai dar ponto de mecânica pra ele, galera, é aquele negócio que a gente viu lá na casa daquele Simplanta estranho lá. Acho que o que vai dar ponto de mecânica pra ele, galera, é aquele negócio que a gente viu lá na casa estranha que a gente explorou, mano. Então, deixa eu tá dando uma olhada aqui se a gente tem esse negócio, cara. Era uma mesa de esculpir coisa. Cadê essa mesa de esculpir coisa, gente? Achei, moleque! Eu tava tentando lembrar o nome do... Não, não é isso aqui não, gente, pelo amor de Deus, isso aqui é muito grande. É aqui, ó, mesa de carpintaria, mano. Era isso que eu tava tentando lembrar o nome. Mas, bom, vamos colocar ela aqui, ela cabe direitinho no meio. É, não sei se fica legal não, peraí. Deixa eu botar essa mesa aqui. Vamos trocar de lugar esse microfone. A gente bota a mesa aqui, que eu acho que é melhor. O microfone a gente pode estar colocando aqui. E talvez colocar alguns criados mudos aqui, mano, sei lá. A gente pode botar esses... Nossa, que cubo grande, mano. Bom, aqui, um criado... Ah, ficou bonitinho, pô, ficou bonitinho. Deixa eu só pensar numa outra cor pra isso aqui. Pode ser uma cor mais neutra, preto, cinza. Gostei desse cinza, gostei do cinza. Combinou com a cor das camas. Aí, moleque, peraí, que eu vou inverter um negócio aqui. Eu não sei se isso aqui tá fazendo muito sentido não, galera. Mas, eu não sei. Pior que quando eu dormia no mesmo quarto com a minha irmã, o nosso quarto era assim. Era uma colada na parede e aqui tinha uma janela, era assim. Bom, porque meu coração está mandando ser assim... Vai ficar assim. Agora eu só preciso pensar em alguma coisa legal pra tá colocando em cima disso aí. Vamos botar uns abajur? Ó, uma lumináriazinha aqui, acho que fica legal. E... O que a gente pode colocar na outra? Na outra a gente bota umas velas. Pronto. Uma vela em um e uma luminária em outra. Cara, eu tô... Não sei fazer quarto de adolescente, mas eu consegui fazer o quarto aí de uma maneira que os dois vão conseguir aproveitar pra... habilidades, né? Porque ele quer mexer com mecânica, então mexe com carpintaria. E ela quer ser a mestre da comédia, né? Então ela vai ter um microfone aí. Pô, e pior que eu achei que ela ficou bonitona. Eu não sei porque eu tô achando que ela tá lembrando um pouco a Kim Kardashian. Acho que é por conta do cabelo. Não sei, mano, não sei. Mas é o seguinte, se você curtiu o episódio de hoje, galera, deixa aquele gostei que é muito importante pra tá fortalecendo aqui o bonde, certo? Então, like boladão, se inscreve pra não perder mais um episódio dessa série que tá sensacional. Só clicar aqui na minha cara pra tá se inscrevendo. E não se esqueça também que tem dois vídeos bacanas aqui. Você pode ir assistir, você que sabe, né? Espero que você goste. Mas a gente vai ficando por aqui, meu povo. Muito obrigado por assistir. Um beijo na loira e eu fui. Wait.